Calor, misericórdia. Misericórdia. Será que chegou o verão? Primavera ainda, né? Gente, eu já almocei tudo já. Lavei a louça do almoço, lavei panela, lavei, deixa eu ver. Uma, duas, três, umas quatro panelas. Sim, limpei meu fogão. Gente, eu particularmente tenho esse costume de limpar o fogão todos os dias. E não é aquela limpezinha só, passar um produtinho no pano e pronto. Não, eu tiro os botão, tiro os olheiros, tiro aquela. Como que chama isso? Eu esqueci o nome disso. Ó. Esse negócio aqui, ó. Preto. Eu tiro tudo. Tipo assim, eu lavo o fogão todo dia. Não jogo água, né? Que não dá. Mas eu lavo ele com sabão, pano bem molhado, vou passando até tirar tudo, entendeu? E é assim que eu faço. É costume meu. Então, gente, eu fiz almoço simples, como vocês viram. Mas eu não falei durante o vídeo. Eu sei que vocês vão falar, Rafa, por que que você não conversou com nós? Eu gosto que você conversa, não sei o que, não sei o que. Eu não conversei, gente, porque assim, eu tava com pressa. Já era mais de 10h30, eu acho. Eu comecei a fazer almoço. E hoje eu queria namorar a cozinha. Hoje eu namorei a cozinha, entendeu? Hoje eu fiz frango, molho de frango. Eu fiz abobrinha. Eu fiz suco natural de maracujá. Vocês sabem que leva um tempinho fazer essas coisas, né? Eu só não fiz arroz, feijão e carne frita. Não, fiz assim. Incrementei hoje. Então por isso, né? Já a Maria já tá com fome. E eu também tava com muita fome. Falei, não vou falar no vídeo porque se eu começo a falar, eu nunca mais termino. Aí fica o vídeo, aquele vídeo naquilo ali só, entendeu? Mas espero que vocês compreendam eu, tá bom? Deixa o like, comenta aqui embaixo. Vão no canal da Ivanilda, casada há 15 anos, realidade. Eu vou falar um pouquinho do canal dela. É um canal de vida na roça. Ela tem um bebezinho. Ela gravou esse dia uma tag com a mãe dela. Vão lá ver. É uma tag super legal. Eu nunca tinha visto antes, mas não sei se ela que inventou, eu já tinha, eu não sei. Mas achei super legal a tag. Vão lá conferir. O link dos dois canais estão aqui embaixo. A receita da Flávia também. É um canal só de receita, tá, gente? E vou falar a verdade, um negócio pra vocês, tá? Como vocês sabem, as pessoas antigas e as que chegou esse tempo, e as pessoas que estão chegando ainda, se você não sabe, eu trabalho com parceria, divulgação, tá? Esse é o meu trabalho. E se você quiser divulgação de alguma coisa, e se você quiser divulgação, é só entrar em contato comigo, gente. Vai lá no Instagram. O link tá aqui embaixo. Conversa comigo no direct. Se não tiver Instagram, é a coisa mais fácil. Faz um, porque o único jeito de conversar comigo é só pelo Instagram, tá, gente? Eu não passo WhatsApp pra ninguém mais, mesmo, entendeu? E o que eu ia falar pra vocês? Porque eu tenho recebido o quê? Muitos spam. Spam, pra quem não sabe o que é isso, é quando a pessoa chega no seu canal e pedindo pra conhecer outro canal. Tipo, ah, vem conhecer meu canal, me ajuda a bater tantos inscritos. O YouTube entende que é spam. Ele joga direto pra caixa de spam. E o que, que eu tenho que fazer? Toda vez que eu entro no notebook pra fazer as coisas pesadas assim do YouTube, porque o celular não é tudo que ele faz, eu vou lá, gente, tem mais de 100 spam, 200, muita coisa, né? E, peraí. Então, gente, eu tenho que, olha, pagar spam por spam, porque passa por meu análise pra depois outras pessoas verem. Então, é vários spam, não é de uma pessoa, gente, é muita gente mesmo. Então, se você quer mesmo que eu divulgue o seu canalzinho, aí eu trabalho com isso. Se você quiser me ajudar, eu te ajudo, né? Então entra em contato comigo lá, com a gente, pode ser bons parceiros. Mas é isso, gente. Vou encerrar agora que eu vou limpar a casa, eu vou limpar meu banheiro, o vlog só foi eu mesma aqui falando a verdade, dar um, né? Uma faladinha pra quem não sabe que eu faço divulgação. É, às vezes a pessoa nem assiste o vídeo, não sabe nem que eu faço divulgação, mas sempre comenta ali, né? Faz spam. Mas vai lá no meu Instagram que eu posso ajudar você. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do meu almoço. Foi delicioso. Foi simples, mas foi feito com todo amor da vida. Mas, ó, beijos no coração e tchau!